aí, pessoal, começando o programa Cinema de Peso, eu tenho o prazer de estar aqui com os meus amigos Chico Isidro e Lauro Aguerre. Não, Aguerre. Agora, sem programas, o cara não aprendeu o nome. Piadinha antiga, porque no primeiro programa eu consegui errar o nome do meu amigo Lauro Aguerre. E você se lembra qual foi o primeiro programa que a gente fez? O primeiro programa a gente fez o cara que queria voltar pra casa, né? É, e ele conseguiu? Conseguiu? Era ele. É, foi no home. Esse programa foi no ar dia 11 de junho de 2022, né? 22. É, na verdade, vamos falar a verdade, né? É, o programa, nós estamos fazendo de novo o programa 100, porque nós já tínhamos gravado o programa 100, só que antes desse programa, só que nós gravamos no dia 29 de abril de 2024 esse programa. E 5 dias depois, simplesmente a nossa cidade de Porto Alegre, para quem estava na Lua, ela virou um apocalipse, né? Então, Apocalipse não, a gente já fez também, mas então, como passado praticamente 2 meses sem programa, a gente resolveu dar essa pausa e a gente tirou uma conclusão que aquele programa já não tinha mais o porquê de ser. Foi um programa muito legal, mas a gente, por exemplo, eu fiquei mais bonito com o tempo e tal, né? Naquela época, mas o Chico ficou mais rico, né? Desempregado. Então, né? Ficou mais rico, mas já tá desempregado aquele programa. Mas piadas para o Criba, por exemplo, tinha mais cabelo naquela época, né? Então, daí as pessoas mudam, né? E como a nossa cidade de Porto Alegre mudou, mas ela vai voltar o que era, tá, devagarinho, né? Um dia por vez, né? Mas então essa é a explicação, porque o programa 100 já era para ter ido no ar há muito tempo, né? Muitas semanas, né? A gente resolveu engavetar o programa 100 eternamente esse. E estão fazendo de novo, porque... Talvez um dia a gente faça um... É, não sei, né? Foi um programa muito legal, né? Só que é bom explicar, porque a gente... É, mas realmente, eu não tinha, porque todo mundo foi... Digamos, a água espingou em todo mundo, literalmente, né? Uns mais, outros menos. Só que a gente mudou como pessoa, a nossa cidade mudou eternamente. Nada será como antes, né? Não, e especialmente o Lauro. É. Eu fiquei sem luz um tempo. Pouquíssimo tempo, o Chico ficou sem elevador morando no 11º andar, que não é fácil, mas o Lauro teve na casa da mãe dele 50 centímetros de água e no estúdio 80 centímetros de água. O ganha-pão dele e do Filipão, um abraço, Felipe, ficou agora 50 dias parado. Né? O programa já volta, quando esse programa estiver no ar, nós já vamos estar de volta, provavelmente. Tudo é certo. Inclusive, o estúdio foi várias vezes cenário de cinema de peso nesses 100 anos. E também, outra coisa, 100 anos e 2 anos de programa também que a gente fez recentemente, né? Aquela famosa frase do John Lennon, né? A vida é uma coisa que acontece quando a gente faz planos, né? Nós tínhamos planos de fazer um programa 100, como fizemos um programa maravilhoso. Nós ia ter convidado nos 2 anos e tal. Só que, às vezes, a vida não segue exatamente o script que a gente pede, né? E forças maiores, como aconteceu esse ano já também, num temporal, fez a gente ficar... Pela primeira vez a gente se gabava que sempre tinha programa direto, né? E eu acho que... Mas agora... Bola pra frente, né? Literalmente, né? Da semana 16 de janeiro, né? É, aquela semana 16, aquele famoso temporal de Porto Alegre, do show do apocalipse. É, pessoal, as pessoas não acreditam nas mudanças climáticas, né? Mas, vamos, aquela coisa, nosso amor pelo cinema continua e a nossa amizade é eterna, né? Isso, e nós chegamos a 100 programas, 100 histórias diferentes, né? E com os nossos patrocinadores, né? Nossos apoiadores, mas tu tá esquecendo que tu é youtuber nessa hora, né? É, eu esqueci, eu falei, deixa pro final lá, né, pessoal? E agora sim, ó, a gente tá sempre, a gente durante essa parada de, que quase 2 meses, né? É, quase 2 meses. 2 meses, a gente continuou atrás de pessoal pra se inscrever. E muita gente escreveu no... Muita gente, tem gente que me ligava, mandava mensagem, eu cara, você é um cara muito famoso também, né, Chico? O pessoal, cara, ô Chico, tô com saudade, Chico. É, que não, o pessoal me ligava. É foda, né? O pessoal me ligava assim, pá, que tu tá bem, cara, tá tranquilo, porque eu estava em casa, isolado, demitido, né? Sem emprego, desempregado. Então o pessoal, eu descobri de gente que não se inscreve no canal, velho. É. Qual o problema? Eu tenho bronca com isso. E o que a pessoa tem que fazer pra se inscrever no canal? É, tu vai lá, acessa lá, sistema de peso. E tá lá uma tarjinha preta lá, né?
Aí tu só vai lá, clica lá, inscrever-se. E vai dar um inscrito. Aí tu aciona o sininho lá pra receber sempre as notificações. E sempre dá um, quando tinha um programa novo, dá um view ali, né? Olha um pouquinho ali que já ajuda, né? Isso, ajuda. Ou aquela coisa que ele fala, tá lavando louça, deixa rolar, tá sei lá, fazendo outra coisa. Não precisa ficar olhando essa casa, essas três belezas aqui, né? Tu pode ficar escutando. Muita gente faz isso. Ah, eu sábado de manhã vou lá, que o programa vai hora, geralmente nas sextas-feiras, né? Aí sábado de manhã eu vou ali pra casa e põe lá o som e fico ouvindo vocês falar sobre cinema, né? E dando risada das piadas, e já anotando o filme pra assistir depois. Ouvindo quando a gente é pretencioso, que acha que sabe cinema, não sabe porra nenhuma. Não, e pessoal, graças a todas essas pessoas que nos apoiaram, graças a todas as pessoas importantes, todos são importantes, que já estiveram aqui no programa, nós temos apoiadores como aquele que nos... Traz, cara, a gente já comeu uma pizza e meia. A gente foi preparando o programa e foi comendo. Desabafando, né? Isso. Então, hoje eu começo agradecendo ao nosso mais novato patrocinador, que é a cervejaria Pullman. Do querido Luciano e da Edith. Da Edith e do Luciano Pullman. Pullman, né? Pullman. Eu errava, dizia Pullman, mas daí só marca a marca mesmo, quando a gente fala várias vezes. Lembra que tinha o pão Puma, né? É, Puma. Tem até hoje, eu acho. É, tem o pão Puma. E aí, por isso, dá na cabeça essa... Fica essa... Mas é Puma. Puma. A cervejaria artesanal, onde o Luciano Puma é o mestre cervejeiro, fica na Avenida Copacabana 745 e abre de segunda a sábado, das 17h30 às 22h30. No domingo, das 17h30 às 21h30. E outra coisa, só antes de qualquer coisa, vamos sempre prestigiar a nossa cidade de Porto Alegre. A gente está precisando mais do que nunca, né? Porque muitas vezes as pessoas dizem, não é hora de sair, é hora de consumir. Cara. É hora de a gente consumir, prestigiar os nossos lazeres de bairro. Sim, claro. Atravessar a cidade a gente para ir num colega, numa pessoa bacana. Olá pessoal, sou o Luciano Pullman, direto aqui da cervejaria Pullman, e a gente está baixando uma cerveja agora, uma Pilsen, e nada melhor do que um dia de trabalho parabenizar os nossos amigos do cinema de peso. Esse é o motivo que a gente está fazendo esse vídeo, porque eles são nossos amigos, eles vêm aqui na cervejaria uma vez por mês gravar o programa, que é um canal do YouTube fantástico, Cinema de Peso, que eles fazem comentários de filmes antigos e filmes atuais. Então confere lá, eles estão completando hoje a número 100 do programa, né? Ou seja, são 100 edições e essa galera está de parabéns. Cinema de Peso, confere. Abraço. Cervejaria Pullman, então, nosso parceiro com essa cerveja que ela nos manda de cortesia, duas pizzas maravilhosas ali na Copacabana 745. Venha prestigiar a cervejaria Pullman. Temos também nosso parceiro, que é a Cachaça Coral Brasil. Chico, por favor. 7 sabores de cachaça que o Pablo faz com uma maestria. Gente, eu sei que hoje o mercado reabriu mais ou menos. Lá na cachaçaria do mercado é um lugar que tu encontra cachaça. E prestigia o mercado público. Vamos levantar o nosso mercado público. Levantar a cachaçaria do Pablo. Hoje a Giane Guerra estava direto de lá fazendo o programa com a Rosane Oliveira, então prestigiando o programa. Hoje já, tô falando dias atrás agora, já faço quase 10 dias. E o mercado público é um lugar muito legal para sair, para almoçar, jantar, beber. Tu encontra a cachaça do nosso amigo Pablo, na Cachaça Coral Brasil, na cachaçaria do mercado e na Moré. Lá no Total também, que prestigia o Shopping Total também, não foi afetado pela gente, mas é um shopping popular. E agora é hora do nosso jogral, nosso mais antigo apoiador, que é a Woodstock, que fica na Lima e Silva. 35. No cotovelo cultural da cidade de Porto Alegre. Cara, lá o Carlão tem tudo da cultura pop. Tu quer fazer uma caneca, tu quer fazer uma camiseta, tu quer fazer o que boné. Quiser, boneto, faz com ele. Tem cartazes, tem discos, tem uma de geladeira, tem bonecos, tem... Toda a cultura Harry Potter. Eu comprei a caneca da Dunder Mifflin lá. Eu tenho quatro livros de Bowie. Todo mundo. Não dá. O Chico brinca que não dá pra ir lá sem trazer não, um livro. Às vezes eu tô com dinheiro contado. Eu tô com dinheiro contado. Eu entro na loja Woodstock do Carlão e eu conheço o Carlão há 30 e poucos anos, né? Eu trabalhei com o Carlão na Ipanema, na Band.
E o Carlão também era do Espaço Z, uma época, ele foi trabalhando no Espaço Z. Nossas cabines, né? Isso, é. E aí, muito legal, e a gente tem mil histórias pra contar. E o Carlão começa a contar a história, e eu olho, daqui a pouco tô assim, eu, pá, aquele quadro ali eu quero pra mim. Aí já morri no quadrinho, né? É, faz parte. É, ah, aquela camiseta eu quero, já foi um... Não tem. E vamos prestigiar o Carlão também. É? Carlão ali na Lima Silva, ali no comecinho ali. Dito tudo isso, vamos hoje falar de tudo. Vamos. Hoje a gente vai falar de tudo. Sem programas do Cinema de Peso. É muita alegria, muita honra falar sobre esse programa. E a gente... Como é que começou o programa, né, cara? Você lembra disso? Me lembro, como esquecer. Eu acho que o vídeo mais feio que vocês já viram na vida, né? Se não foi, foi um dos mais. Até hoje eu tenho trauma, pessoal. Fala isso. Não, é o seguinte. Em 2022, a gente vivia ainda o clima da pandemia, né? A gente tava indo, o pessoal tava usando máscara ainda em alguns lugares. A gente tava numa deprê. Não tava indo numa deprê. O que acontece? A gente resolveu fazer uma reunião. Tinha gente que até hoje usa máscara, né? Isso, é. E a gente resolveu fazer uma... reunir num boteco pra tomar cerveja. Era uma sexta-feira. Chuvosa, né? Porque as chuvas não eram tão fortes, né? Isso. Só que a gente, mesmo aquela chuva, não nos abateu, né? E tanto é que a gente até... A gente falou no programa aqui, que não foi o ar, mas a gente gosta de homenagear uma pessoa que... Naquela tarde ou naquela manhã... Tinha falecido o Davi Coimbra, né? É, o Davi Coimbra. E o Davi Coimbra, o Chico até tem uma história que... É, o Davi Coimbra era muito meu amigo, e né? E naquela tarde ali, opa, ele faleceu e o Chico... E a gente, não vamos. Tá chovendo. Ele chegou, é o momento que ele lembrou que ele e o Davi sempre queriam se encontrar e acabou que... Tipo, eles nunca faziam, porque a vida não dava, tá chovendo, tá nevando, tá, tem jogo de futebol, tem Grenal, tem, né, tem não sei o quê, não quero sair de casa, né? Aquelas coisas, né, e tal... Daí acabou que não, vamos ir, e acabamos nós três, e o Alessandro também, que era o quarto elemento do programa aqui, né, o Alessandro, o nosso zumbi, né, no Alimente os Zumbis, e a gente fez ali mais ou menos, foi, digamos que a cena do programa, assim, ali mais ou menos a gente pensou, assim, acho que dá coisa boa se juntar aqueles quatro elementos ali que ficaram três, né. Eu parei, né, de falar, né? A gente resolveu dali, a gente saiu, depois pensamos, vamos fazer um programa assim. Esse cidadão aqui no domingo da noite, né? Desculpa interromper, mas é que. Sabe que eu tava pensando, eu não sei se foi domingo da noite. Foi domingo da noite. Eu não posso provar, mas é que eu não tenho mais o vídeo, mas... Foi domingo da noite. Eu acho que pra mim, na minha opinião, foi uma quinta-feira. Foi domingo da noite. Depois, eu só me lembro. Foi domingo da noite, tô em casa, sentado. E aí entra o Kriba, chamado de vídeo, e ele perguntando, pessoal, olha só, tava aqui pensando, você é gerente de fazer um programa sobre cinema, que é a nossa paixão? E vídeo, né, que o Kriba é o videomaker, né? O que você acha disso, né? E cara, e na hora a gente topou, né? Sim, não, nós quatro topamos. Na hora sim nós topamos, eu, o Lauro e o Alessandro. E também é aquela coisa que nós conhecemos graças às cabines de cinema, né? Foi o Espaço Z, né? Eles, por exemplo, fazem cabines há uns 300 anos, né? Na época de cinema já faziam, né? Sim, o primeiro filme que a gente fez foi Encoraçado Potemkin. Foi a saída da fábrica do Mineiro. O Chico ia ter feito esse. Mas tinha uma senhora que estava lá. É, mas tudo bem, não vou... Não precisa contar aquela piada que tu contado no primeiro programa, né? Você falou, os dois foram meus padrinhos, né? Pra, assim, nas cabines minha. O Chico nem tanto, porque o Chico era meio mala, assim, né? Eu sou antipático pra caramba. E daí, não precisa dizer, tu a gente sabe também. Então, tipo, a gente se conheceu ali e a amizade já... E manhãs... Tanto filmes bons e ruins, a gente viu muito filme ruim, mais que bom até. Só que, como eu até diria o Goida, né? Até num filme ruim a gente aprende, né? Isso. Então, por isso que é sempre bom ir ao cinema também. Vamos prestigiar o cinema, vamos no cinema, cinema nacional, cinema internacional, cinemão, cinema iraniano, austríaco, grego, qualquer. Assistam filmes, né? Cinema. Não só no streaming, assistam também na sala de cinema, que é muito legal. É. E aí, aí a gente resolveu, começamos a bolar, colocar no papel o que a gente ia fazer. E decidimos naquele mês que a gente começou, 2022, estava fazendo 40 anos de um clássico do cinema dos anos 80.
né, um tal de um serzinho que veio do espaço esperando na Terra e queria voltar, né? E aí gravamos, e só que ficaram só os três aqui, né? Os três pesos pesados ficaram no programa. E casualmente naquela semana eu tava tendo uma amostra do Spielberg no Capitólio. E eu vi o ET pela primeira vez no cinema, porque em 82 eu não tinha idade, né? Sou jovem, então. Daí. É, e os dois já devem ter visto, já haviam, sei lá, visto, sei lá. Eu vi no Vitória. E a primeira vez que eu vi numa tela grande o ET, e daí eu sugeri pra galera, vamos fazer o ET, né? E de lá em diante a gente fez 99 programas, né? E a gente faz esse marco, a gente começou com o ET, né? Que é um clássico de 82 Spielberg. E o programa 99 foi Cidadão Kane, né? Que a gente botou como o talvez por muitos considerado o maior filme da história do cinema, né? Que veio Orson Welles. Que o Orson Welles foi e nesses 97 no meio a gente fez muita coisa, né? Como eu até falei, tipo, uma questão de estatística, né? Teve um programa que a gente fez o Woody Allen, tecnicamente falando, ele foi cinco. É, esse programa até porque tem um negocinho. Era o diretor que a gente mais falou, vamos falar. É, o Woody Allen, esse programa do Woody Allen, que foram cinco filmes. Não, eu me enganei, não foi, o diretor que a gente mais falou falando do Spielberg foram seis. Só que na verdade, se contar a saga Indiana Jones, seria nove. Porque o Ulisses fez a saga Indiana Jones e daí juntou mais filmes. É. Mas esse do Woody Allen, o que acontece? Os que chegaram e assim, ó, baixo, tu tem um amante. Difícil, né? Do Woody Allen. Tu escolhe um filme do Woody Allen pra gente falar. Cara, aí eu comecei, fui pra casa e olhava e não decidia por um filme, né? E a gente fez um baita no recorte. É, e aí eu pensei assim, eu vou fazer o seguinte, assim, ó, eu tenho cinco filmes essenciais do Woody Allen. Né? E aí vocês só podem falar, recortar, né, um pouco do canal desses filmes, e eles, pá, vamos embora. A gente fez isso. Mas a gente sabe que eu... Opa, só um pouquinho. Oi, gente, eu sou Adriana Androvandi, sou jornalista e conheço o Chico Isidro e o Criba há muitos anos, acho que mais de 20 anos. Somos colegas de cinefilia e depois conheci o Lauro mais recentemente. E então eu quero parabenizar o canal Cinema de Peso, né, pelo seu programa que chega ao número 100. E dizer que admiro muito o trabalho de vocês. Participei uma vez do programa falando do filme Cinema Paradiso. E desejo que continuem, né, com esse trabalho maravilhoso e vida longa ao cinema de peso. Isso que vocês viram agora foi a Adriana Androvandi, nossa primeira convidada que falou sobre Cinema Paradiso. Ela veio aqui nos prestar uma homenagem pelos 100 anos. 100 anos de programa. Sim, programa. Tão velho, hein? Tão velho. Isso que ele não bebe, hein? E a partir de agora, durante o programa, vai ter inserções de todas as pessoas, que depois a gente vai falar sobre isso, eles, que participaram aqui do Fora de Foco. Até porque... Mas porra! A gente faz muito tempo que a gente não grava, né? Faz muito e tempo a gente tá gravando de novo uma coisa que a gente já gravou. Isso. Porque a gente... Então, tipo... E isso vai ficar. Vai ficar, porque o Fora de Foco também era um programa que o Criba tinha, né? Então, só, aliás, uma das características do Cinema de Peso é trazer convidados, né? E a Adriana Androvandi, colega jornalista e crítica da Sears, né? Ela foi a primeira e fez o Cinema Paradiso. E a partir de lá a gente fez uma tradição, né? Mensalmente a gente traz alguém para nossos estúdios, né? Que foram bastante estúdios. Quantas pessoas já foram, hein? Foram 22 convidados, né? 22 convidados, cara? 22 convidados. Eu não sei se eu tô atropelando, mas tu quer falar sobre eles e os seus filmes? Não, cara, isso aí eu acho que a gente pode falar no Deixa final, eu adiante, acho, né? Tá. Porque eu tenho a lista deles aqui, né? Uh-huh. É, eu acho que... E a questão foi, o Spielberg foi o primeiro, né? Daí o Diário, que a gente foi que fez um bate no programa, seria 5, né? Eu aproveito e pedir desculpa pro nosso público, que dois aqui prestando atenção em vocês carinhosamente. Não. Não é isso. É pessoal, é o seguinte, assim, ó. É que... Quando a gente estava para gravar o programa, eu pedi para as pessoas enviarem perguntas para nós. Ah, sim. É verdade, cara. Tu foi lá nas perguntas de novo. É. Perdeu elas. Aí. Fui lá nas perguntas, né? Aí tô. Só que eu tô procurando agora. Mas o pessoal vai entender, né? Que isso, é. Que foi o rio que passou nas nossas vidas, né? Não, por exemplo, assim, uma pergunta do nosso amigo Rodrigo de Oliveira, que é o cara do Almanac 21. É. Lá, ele mora em Canoas, ele tá isolado, ele não consegue sair da cidade. Né? Porque... Não, Canoas já tá bem melhor. Também. Ele consegue já sair, já. Claro, eu não tava conseguindo sair, mas ele, é assim: o Rodrigo, ele
perguntou pra nós, tá? Como a gente decide os filmes que estão discutidos aqui no Cinema de Peso? Na tábua redonda aqui. Tá. Cara, na verdade, pro Rodrigo, um abraço pro Rodrigo, que tá em Canoas, não sai ilhado, como tu falou antes. A gente vê o Almanac 21, né? E a gente pega os filmes, as dicas dele e escolhemos. Essa é fácil, né? Fiquei sabendo agora, viu? A gente chega lá, pegamos, a gente baixa o... Rodrigo, o Rodrigo, engraçado que durante a... Eu ia falar pandemia, né? Durante a enchente, eu recebi no grupo de Whats o Almanac 21 lá de São Paulo, no grupo lá de São Paulo, né? E eu comento nosso grupo, né? Olha, pessoal, recebi aqui o Almanac, que legal, eu comentei com o Rodrigo, que legal, Rodrigo. O pessoal de São Paulo te colocando no... Tu pirata, né? É, aí o Rodrigo... Não, cara, os caras pirateiam, meu! Não, mas até ele falou uma frase, né? Quando é pirateado uma coisa, é que o conteúdo é bom, né? Então, um abraço pro Rodrigo. Isso. Não, mas na verdade a gente escolhe, voltando, tirando o piada fora do Almanac 21, a gente escolhe. É completamente aleatório, é uma coisa assim, muito assim, pessoal. Tanto é que a gente faz... Uma das coisas assim, que eu achei mais, assim, digamos que... é bizarro um termo meio forte do Senhor de Peso, que teve uma vez que a gente gravou dois programas seguidos, um foi o Rock 3 e outro foi o De Souza lá. Olha só os opostos do cinema, mas isso é Cinema de Peso, a gente tem essa diversidade total, a gente pega um filme super popular dos anos 80 com o Stallone, que é um filmaço também, e pega um outro filmaço do Akira Kurosawa sobre uma história na União Soviética, né, e tal, na Rússia na época, né? Na Rússia. Mas, tipo, um japonês ou um filme, tipo, essa diversidade é muito legal do Cinema de Peso, a gente escolhe o filme que a gente quer ver, geralmente... E geralmente são filmes de 20 anos... Pelo menos 20 anos. Mas existe isso, também sessões também, eu acho que também não, a gente tem. Sim, a própria Marielle, uma das nossas convidadas, escolheu o Raia 4, né? Isso, que é 2019, né? Qual é o nome dele mesmo? Do Cristiano? Não? Ah, eu esqueci agora. Você vê se era porque eu lembrava. Vou botar o nome aqui do diretor que eu esqueci. Mas a mesma coisa que, tipo também eu tava comentando sobre só isso, eu não sei se é legal falando coisa. Se a gente fala de filmes, mas por exemplo, eu faria um programa sobre Parasita, por exemplo. É um filme de 4 anos, um dos maiores filmes da história do cinema já, né? E já dá pra dizer, né? Então eu acho que assim, a gente dá essa ênfase nos 20 anos pra baixo, mas também se me dá uma coisa muito legal recentemente, ou no caso o Raya 4, né? Que ela quis fazer, a Marielle. E o próprio um filme assim, mais atual, que tem filmes maravilhosos também que estão surgindo, o cinema se evoluir e é se engraçado, né, que a gente às vezes acha que é um filme novo e tem filme que já tem 20 anos, a gente tá falando que é novo, né? Isso. O próprio Segredo dos Seus Olhos é um filme mais ou menos novo, né? O Segredo dos Seus Olhos é de 2010, né? É 2010. 2010. Tem menos de 20 anos. 2010 também. Não, tem 15, 14 anos. E né? Participação da nossa querida... A Soledade Jamil, né? É a fã do Cinema de Peso, então já mandou. Né? Ela mandou um abraço pra todo o pessoal que curte Cinema de Peso, né? Que ela gosta mesmo do Cinema de Peso. Claro, ela gosta, ela curte Cinema de Peso. E não foi forçado, né? Olá, soy Soledad Villamil y les quiero mandar un abrazo muy grande a todas las personas que hacen y a los que ven Cinema de Peso. Ela foi natural. Foi, né? E ela me abordou lá em Gramado e pediu pra fazer. Sim, eu imagino que sim. No elevador, né? No elevador? Foi no elevador? Não, foi num quarto. Mas essa questão da temporalidade do Cinema de Peso é o seguinte, né? A gente tem uma estatística, a gente falou sobre 107 filmes nesses 100 programas hoje, no caso, né? 100 edições do Cinema de Peso, meus parabéns, turma, por entregar com toda essa qualidade a história do cinema, a história da nossa sétima arte. Tive o privilégio de estar com vocês no filme Matrix e muito obrigado por nos trazer tanto conteúdo maravilhoso. Parabéns pelos 100 episódios. Um beijo a vocês. Salve, salve, amiguinhos e amiguinhas! Aqui é Filipão, do Ampolo Estúdio. E hoje estou aqui para celebrar, comemorar e brindar
o 100º episódio do programa Cinema de Peso Show. Sim, sim, sim. Lauro, Criba e Chico Isidro alcançaram a marca de 100 episódios desse programa sensacional, do qual eu já fiz parte por duas vezes. Espero o convite para a terceira, hein? Um beijo, sejam gentis, sempre se inscrevam no canal, comentem, compartilhem. Melhor trio de críticos do cinema, Criba, Chico e Lauro, muitas felicidades nesse 100º episódio do Cinema de Peso. Eu agradeço muito vocês terem me convidado para fazer parte, seja por esse vídeo, mas também pelo episódio do Paris, Texas, que foi super divertido de gravar. Mas que eu tenho que deixar aqui uma reclamação formal, porque aqueles primeiros 20 minutos, não sei se vocês se lembram disso, mas os primeiros 20 minutos originais da gravação não foram filmados. A câmera não pegou. E é uma lástima, porque eu tenho certeza que seriam os primeiros melhores 20 minutos que vocês já teriam. Mas fazer o quê? Uma pena. No mais é isso, pessoal. Beijão. Muitas felicidades. Olá, pessoal do Cinema de Peso. Só aqui dar um abraço nessa 100ª edição. É maravilhoso. Então, é uma satisfação muito grande ter participado dessa história, né? Já ter sido entrevistado por vocês. Então, a gente fica muito feliz pela essa continuidade e que tenha mais 100 episódios, 100 vezes 100, e por aí vai sucesso. É, e alguns especiais, se contar todos os filmes da 108, porque vai um puxa o outro. Também, se contar todos, dá uns 400, 500, né? Porque muito mais a gente falou chama, de... citações dá muito, né? Isso. Mas realmente a década mais prestigiada que a gente falou é a década de 80, né? De 1980, né? Que temos 35 filmes que é dos 107, né? A segunda é a década de 1970, tem 20. E depois, os anos 90, tem 17. E dos 2000, os anos 2000 tem bastante coisa, tem 14 também, não é ruim. A gente fala de filmes dos anos 30, né? Tem três filmes dos anos 30 que a gente falou. E o 2010, os 2010, a década de 10, a gente tem dois, né? E vai nos anos 60, tem 10, e a gente... Mas, claramente, anos 80 também talvez seja até uma década de formação cinematográfica nossa também, né? Não deixa de ser, né? Tanto, aqui, eu acho que os anos 80 foram legais porque eles eram, ao mesmo tempo, populares e também... Tinham filmes com conteúdo, foi, né? Foi o tempo que a gente foi Sessão da Tarde, né? É, exatamente. E eram filmes bons, filmes que tu... Até a galera pode achar datado hoje, mas são ainda diversos, né? Sessão da Tarde que fez 40 anos, no meu, em maio agora. É. Lá. Cara, e nos formou quase, né? Sim, sim, é. Sim. O Chico já falou diversas vezes e que isso aí são, e a Globo... E cara que tá 40 anos sentado no sofá na Sessão da Tarde. É. Que a Globo, ela tinha como característica trazer filmes excelentes. Sim. Na madrugada, nos sábados à noite, no domingo. Era coisas assim, isso. O Corujão. Claro. Classe A. De gala, Classe A. Super Cine, era tribom de ver, sim, né, cara? Isso, coisa, né? Era muito bons. E a dublagem era muito boa. E não eram cortados, te lembra? É, né? Eram cortados. Hoje em dia eles tentam caber numa Sessão da Tarde um filme de isso, 3 horas. Sim. Eu recordo que eu tinha uma briga que eu não conseguia assistir nunca Assim Caminha a Humanidade. É. Que eu adoro esse filme. Então, assim, um dia o Clive assistiu assim. Uma vez. Assisti errado, porque era um passo da eternidade. Sobre o espaço da eternidade, e eu vi assim que era realidade. E assim caminha. Não perdeu, porque era um baita no filme. É um baita no filme. Só que esse o outro. E eu vou ter que ver de novo na época dele. E esse filme, ele tem 3 horas e meia de duração, né? E eu me lembro que ele sempre passava nas segundas-feiras de madrugada. E eu não conseguia ver nunca o filme, porque era muito longo. E hoje em dia eu consegui, né? É. É de noite. Isso. Não, aí um dia, nunca esqueço, um dia eu peguei. Preparei uma garrafa de café preto, assim, uma garrafa térmica de café preto. E hoje eu vou ver o filme. O filme começou, era 1h30 da manhã, 2h, foi acabar às 6h da manhã. Claro, tinha os intervalos, claro, né? É. E tinha que a Globo tinha esse negócio, não sei se tem mais, acho que não tem mais, né? Que ela colocava assim, parte 1. Sim, entende, é o final, né? Parte 2. O final vai acabar, ufa, ainda bem, o filme era não, ruim, né? Eles eram mais chique ainda. Epílogo. Epílogo. Isso, é. Epílogo. Não, né, cara? Não, e com os créditos, né? Não, hoje em dia, cara, até a Netflix hoje em dia corta os créditos, cara. Eu acho absurdo isso aí, né? Eles cortam os créditos. Se não quiser ver, eles já estão tirando, né, cara? É um absurdo. Isso, isso. Era com créditos, assim, troço. Até teve um filme que a gente falou aqui, um filme com a Fernanda Torres, que é o Quando Existe Uma Luta. Sim. Que esse filme tu acha no YouTube facilmente. Sim, é. E aí eu tô vendo esse filme no YouTube, e o filme foi baixado no YouTube. Da televisão. Da televisão. Da TV Globo. Isso aí. E tá lá. E o filme vai indo, e vai indo. E no final, ela caminhando, ela e o Strasser caminhando,
E os créditos correndo até o final. Não, e até o final. Sem corte. E falou um detalhe também. A gente, desses 100, a gente prestigiou 11 vezes o cinema nacional, né? 11, praticamente 10, 11% né, dos programas foram sobre cinema nacional. E nós tivemos dois cineastas como convidados, né? Que é o Carlos Gerbasi, que fez um programa, nosso programa de um ano, né? Foi nosso convidado, que foi um programa muito divertido também. E também nós fomos para Picada Café conversar com o Rodrigo Castelhano, né? Que é diretor de alguns filmes, até com muito do Délia Santana, e que contou umas histórias maravilhosas que ele tinha do sonho dele dos Trapalhões. Isso. E ele conseguiu filmar com o Délia Santana, né? E foi em Picada Café, né? Dois Aliás, cineastas. Esse programa foi emocionante, um abraço pro Rodrigo, porque se falou da pessoa, não se falou de filmes, né? A história do ele. Ser humano Rodrigo. É. Isso. E a gente fez um programa diferente, a gente fez a rua, a gente foi lá, né, pra Picada Café. E fez no meio do mato. E tinha o Fusca dele, que ele fez a secretaria. E o programa do Gerbasi também foi 2 horas de, praticamente de uma aula de cinema, boa música, cinema, né? Pessoa, que era uma pessoa muito gente boa, né. E o Gerbasi é aquela coisa assim, ó, tem aquela máxima, né, não conheça seus ídolos, né. Não. Porque tu vai se decepcionar, né. E o Gerbasi foi nota 100, né, cara. Cara, muito boa. Cara, gente muito boa, assim. Eu até trouxe o disco dos Replicantes pra ele assinar, ele assinou. Alô, meus amigos do Cinema de Peso, que completa 100 edições, marca histórica, extraordinária, incrível. Eu desejo que vocês continuem fazendo esse trabalho maravilhoso e que nos mantenham informados sobre o mundo do cinema e afins. Tá bem? Grande abraço para vocês. Que sejam mais 100 ou muitos mais edições daqui para frente. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Jaque Marques e vim aqui dar os parabéns pelos 100 programas do Cinema de Peso. Parabéns, Chico, Lauro e Criba, por esse programa incrível. Eu já participei falando de Inverno de Sangue em Veneza e eu desejo que o Cinema de Peso tenha muitos e muitos anos e muitos programas ainda pela frente. Fala galera do Cinema de Peso, Robson Nunes da Vigília Nerd na área, para aqui mandar um grande abraço, um grande salve para todos vocês, para todos os internautas que acompanham o canal do Cinema de Peso. Um abraço Laura, um abraço Criba, um abraço Chico, obrigado por ter me convidado para falar dessa delícia de filme que foi X-Men, o filme lá da primeira geração, o primeiro, o que abriu caminhos aí para essa nova safra de filmes de super-heróis. E vida longa e próspera ao Cinema de Peso. Oi, aqui é o Ticiano Osório, quero mandar um abração pro Criba, meu parceiro também no Jogo de Botão, pro Lauro e pro Chico, que são os caras do Cinema de Peso e um trio que me recebeu super bem no ano passado, quando eu lancei o meu livro O Morcego e a Luz, os 80 anos do Batman no cinema. Longa vida pro Cinema de Peso. E outra coisa que... Não, até falando do cinema nacional, dos convidados, a primeira pessoa a falar sobre esse filme, um filme nacional dos nossos convidados foi a Bruna Haas, que fez o Saneamento Básico, do Jorge Furtado, né? Tá falando sobre cinema nacional, né? Robledo também, Aparecida, né? Teve mais, a gente falou sobre cinema nacional, acredito, mas é uma pura ficção, o filme do Rodrigo Castelhano, que era a base, né? Mas a gente falou sobre muito cinema nacional, né? Isso aí eu acho que é uma coisa que é muito importante, gente. Chico, Criba e Lauro, é com muito prazer que eu passo por aqui para comemorar esses 100 programas do Cinema de Peso. Eu fiquei muito feliz com o convite de participar e de falar de um filme que eu tanto amo e eu gosto muito de assistir vocês. Então, que sejam mais 100 e depois mais 100 e que essa parceria seja incrível enquanto ela dure nessa alegria toda de vocês. Beijos meus, digo merci no Saraiva. E aí, pessoal do Cinema de Peso, meus parabéns, que sucesso. Olha, a minha felicidade de ver gente tão querida como o Lauro, como o Criba, como o Chico, fazendo essa história tão incrível aí de 100 programas, falando de bons filmes e com ótimos convidados, né? Vamos puxar pro nosso lado também. Ótimos convidados aí junto e sempre com o melhor do cinema brasileiro e internacional, que o Cinema de Peso tem uma vida muito longa, muitos programas, muitas aventuras, muitas histórias para contar, porque vocês merecem muito. Beijo, pessoal. Parabéns. A gente não tem... Assistam Cinema Nacional. Então, vou para a perguntinha aqui. Vai embora. Tá? Do Eugênio Bortolon. Eugênio Bortolon é nosso fã, sempre nos assiste, Eugênio. Um abraço. Um abraço para o Eugênio Bortolon. O Eugênio perguntou assim, nesse período desses 2 anos,
qual o melhor filme que cada um de nós viu? E o que mais nos emocionou? Tá, o melhor filme que a gente fez? Ou... qual o melhor filme que vocês viram nesse período? Filme. E o que mais nos emocionou? São duas perguntas em uma. São dois filmes, então. Tá, não, só digo, mas é o filme... qual o melhor filme que vocês viram? Não precisa ser do programa de cinema de peso, necessariamente. Entendi, tá. Olha, cara, é cinema de peso. Cinema de peso. Ah, pelo menos que a gente viu. Dentro dos 100 e poucos filmes que a gente viu. Que a gente viu, reviu, e o que mais nos emocionou, né? Ah, mas você pensa, isso eu falei até no primeiro programa, antes de acontecer uma coisa que aconteceu comigo, né, pessoal, porque todo mundo sabe, né, quem me conhece, alguém sabe que eu sofri bastante com essa enchente, sofro até agora, né? Só que uma coisa que eu sempre, que eu não posso me queixar, que eu sempre tive a mão de todo mundo, nunca ninguém soltou a minha mão, a minha família, dos meus amigos, meu negócio, e pra mim um filme que representa bem isso aí, que as pessoas, o legado que a gente deixa da vida não é o dinheiro, não é os títulos, não é o coisa, é o que a gente faz. É o que Frank a gente faz. Frank então, o Frank Capra, a gente fez A Felicidade Não Se Compra. Então, aquele filme... E esse, eu acho que a gente fez um programa muito bonito, que foi no final do ano passado, que foi até um momento até que o Criba também tava precisando assim, no apoio. Foi um programa que me emocionou até. Eu assisti esse programa, coisa que me emocionou bastante. E vendo aquele final de novo, assim, o que o George Bailey representava para aquela sociedade, as pessoas reerguendo ele, mais ou menos o que está acontecendo comigo, com o meu bairro, com o Corte Estrito, e as pessoas que eu digo, ajudem o Corte Estrito, São Geraldo, Floresta, o Maitá, o Sarandi, o centro de Porto Alegre, todo mundo, e assim, ajudem Porto Alegre no geral, né? E eu acho que é tipo assim, é aquela famosa frase que ele fala aqui, quem tem amigos jamais é um fracassado, né? A gente, tipo, eu acho que é uma frase em que me toca e me tocou muito, assim, sabe? Então eu acho assim que, pra mim, um dos programas que eu mais gostei de fazer foi. Eu até falei no primeiro programa antes de acontecer isso tudo, sabe? Isso. Mas agora, pra mim, me representa mais, né? A Felicidade Não Se Compra. Já era um filme de cabeceira, agora é um filme assim, tipo, é real. A gente às vezes não acredita nessas coisas, às vezes as coisas acontecem. Pessoas assim, tipo, pessoas que me viam há anos nos ajudam, me ajudaram, assim, pessoas que. E o melhor, elas ajudam do coração, né? Não é assim ajudar, porque. Eu vou ajudar aquele cara, não. Isso é uma coisa que acho que... E todo mundo se ajuda entre nós. Né? Aquele programa foi muito bonito que a gente fez, né? A gente fez vários programas bonitos, mas eu penso nisso, né? A Felicidade Não Se Compra, né? Até porque é um filme que tem que se ver todo no Natal. É bonito, né? Mesmo não gostando de Natal, né, Chico? É. Mas é o meu programa, você não sabe. Grinch. Qual que é o programa que tu acha? O melhor filme... É que assim, eu tenho um filme de cabeceira, né, cara? Que é um filme que eu fui proibido de ir no cinema quando eu era criança. Quando eu era pequeno, não tinha... Foi o Tubarão. Filme claro. que eu amo de paixão esse filme, adoro esse filme. Né? Tanto que eu tenho o Tubarão pela minha casa toda, né? Pôster, boneco, coisa pra guardar biscoito. Não, sou, tá fã, né? Eu sou muito fã de Tubarão. E esse filme, tem um Tubarão no aquário, né? Também tem no aquário da tua casa. Esse filme é pra mim o melhor filme que desses dois anos, né? Que é um filme. Que eu gosto muito, né? Eu gosto muito. E o que mais me emociona muito é a Lista de Schindler. É o filme também que... E foi um programa muito bonito que a gente fez também. Lista de Schindler... Teve a sensibilidade de fazer um programa... Lista de Schindler... Esse Lista de Schindler... Eu tenho muitos amigos judeus, tudo. E aí parece que, sabe? Ataca assim, dá o troço que... É, não tem como não chorar, né? Então... Um outro programa também que, assim, agora cara, a gente fez 100 programas, é muito incrível isso aqui, cara. Olha só, a dificuldade de fazer 100 programas, reunir 3 pessoas, ter o seu tempo e ter... Porque a gente não... A gente brinca, assim, sabe? Mas a gente estuda, a gente vê o filme, a gente conversa, a gente tem que debater, a gente não tem roteiro. Eu, tipo, outro programa que foi muito legal foi o Faça a Coisa Certa também. Eu achei hoje um programa que a gente fez, foi um filme maço, né, que tava um pouco esquecido, que tem que ser, eu acho que é relembrado. Isso. O Chico fez um discurso muito legal naquele filme, naquele programa, né. E também o próprio Corsinha sobre a Luta, os filmes mais temáticos, a gente consegue... Isso é legal, porque a gente vai puxando, a gente vai conseguindo, pô, a Semana da Mulher, o Chico sugeriu Consciência, Eu Vou à Luta. É um filme esquecido. Consciência Negra, foi um dos filmes que a gente falou de Consciência Negra, o outro não me lembro. O outro é Cor Púrpura, emociona até hoje. Mas eu não vou...
A gente não tá falando dos melhores filmes da nossa vida, a gente tá dizendo coisas que, emocionam, que emocionam. Que programas que emocionaram. Programas que emocionaram. Um filme que eu tenho uma efetividade, que eu me dei o trabalho de 2 meses antes ir atrás pesquisar, A Fantástica Fábrica de Chocolate, que eu catei o chocolate Wonka e consegui trazer de presente para meus amigos. Aquilo foi uma surpresa tão grande, porque eu nunca imaginei. Aquilo ali foi... Eu trouxe o chocolate Wonka. Que eu trouxe até uma plaquinha, como eu vi uma vez na Redenção, para ilustrar. Deu o Cripa, não tinha essa porcaria daqui. Não é o Cripa, né? Não entendeu, sabe? Que ele tinha coisa melhor para fazer. Isso, sabe? O primeiro com Jenny Wilder, né, cara? O primeiro. Aquilo, a fantasia que é o Charlie entrando naquele reino que hoje chega a ser brega, né, cara? Mas eu já vi 160 vezes esse filme. Eu adoro. Esse filme mais, ele faz parte do meu coração, é a sessão da tarde predileta da minha infância. A incrível, a fantástica Fábrica de Chocolate. E foi um programa muito legal, e até pela surpresa e pelo desenvolvimento do programa, né? E um programa que eu sugeri também, tem muitos que a gente sugeriu, né? Porque a efetividade é o próprio Dersu Uzala. Porque ele mostra uma amizade improvável entre um oficial britânico e um... Não, oficial russo. Um oficial russo e um mongol, né? Caçador mongol. Caçador mongol, assim, e uma fidelidade entre ambos... E a afetividade, a fidelidade de amigos que nós estamos aqui, sabe? Então, trazendo de volta esses sentimentos, preocupado com o Chico, ilhado numa torre de 11 andares. Cara, não é fácil subir com o pão, tu descer 2 vezes por dia. O Lauro sair de barco da casa dele. Eu sei, a minha família saiu. Com o filho e com a esposa. Eu saí com água por aqui, né? O Lauro tem que sair com um cajado na frente pra não cair no bueiro. Resgatando pessoas bastante. E a gente distante, tu não saber o que fazer. Ao mesmo tempo, eu moro numa outra Porto Alegre, que eu saía daqui até Ipiranga, onde eu trabalho, e não via nada. Disso, não via nada. Claro que depois com a empresa eu fui a Canoas, fui a todos os outros lugares e me inseri na realidade. E o povo se inseriu porque a gente pode falar o que quiser, mas A sociedade a nossa principal emissora deu um show de cobertura, tanto a Gaúcha quanto a RBS. Isso a gente admite e valoriza. E, né, tipo, o povo gaúcho ajudou muito. Eu digo não só o brasileiro, cara. O brasileiro, não tem uma pessoa de fora, assim, ó. Que não pergunte como é que nós estamos, né? Porque até tinha gente assim que até exagerava algumas coisas, assim, a gente achava que a cidade estava completamente. Não, mas assim, tem gente assim de São Paulo, Rio de Janeiro, amigos, primos, assim, tipo, cara, a solidariedade do brasileiro foi uma coisa fantástica. Como socialista, eu tenho muitos amigos fora do país, né? Sim. Eu tenho amigos na Austrália, Alemanha, França, Itália. Estados Unidos, e a galera sempre preocupados. Né? A galera sempre no WhatsApp, né? E aí, vai não responder. Eu não respondia. Sim. Porque daqui a pouco não tinha bateria. Eu tinha que ir no Barra Shopping para poder carregar os caras, não tinha luz, né? Então eu tinha que ir no Barra Shopping para carregar o celular. Não, e se aí o cara não respondia em qualquer situação, o cara achava que o cara já estava morto, né? Isso, então, e a galera preocupada. A gente tem esse senso de preocupação. E foi uma solidariedade, a gente que deu o que não tinha para ajudar os outros, assim, sabe? E tá até hoje, porque na verdade a coisa não acabou. Nós estamos aqui falando hoje, é dia 18 de julho. A coisa não acabou, nós somos no eterno recomeço, cada dia um por vez. Não teremos aeroporto internacional por 4 meses, a gente não... Não tem areia do Grêmio. Tem colegas de trabalho que estão levando 5 horas para chegar de Esteio e Canoas, porque o trem Zurb está embaixo d'água ainda, as estações do mercado e da rodoviária. E também, fica bem claro, agora é a hora de ajudar as pessoas, mas depois vai ser a hora de ver quem tem culpa nesse momento. É verdade. Oi, gente, Lu Leal aqui para parabenizar o Cinema de Peso pelo seu 100º programa. Um programa divertido, feito por amigos, cinéfilos, como se a gente estivesse na sala de casa conversando e comentando sobre os filmes. Parabéns, Criba, Chico, Lauro. Me chamem de novo, tô louca para participar. É uma delícia participar como espectadora e também como participante inserida com vocês. Um beijo, meus amigos. Isso. Vai lá. Tá, a Lu Leal. A Lu perguntou assim: qual o gênero preferido de cada um de nós? Feminino. Ah!
Tá certo. Respondido a Luciana. Muito sexista, machista? Cara, mas a gente tem que também. Tem que manter o humor também, né? A gente não pode também ser tão rígido, né? Tão. E é no fluido, então. A gente é sempre muito rígido, né? É. A gente, bom, que a gente, não, o que a gente já atora aqui de coisa nesse programa. O meu seria o quê? Seria drama? Tu gosta de filme serial killer? Eu gosto de filme serial killer, mas eu gosto de serial killer, eu gosto de guerra, eu gosto de terror. Serial killer é terror, né? É pro thriller, né? Suspense, que chama, né? Cara, eu gosto de drama. É o dia que eu passei. Sabe o que me salvou nos últimos meses? A comédia. A comédia me salvou, cara. Porque. Quando tu tá muito down pra baixo, não pode ver uma coisa down, né? Não, cara? Pode, não. Isso pode. Não, porque afunda mais. Quando tiver down, tu pode ir pra Porto Alegre, bato, é legal, né? Baixa astral! É o melhor lugar pra ir, né? Quando tivesse down, né? Cleitinho. Mas tu sabe assim, ó, Criba, eu olha só, quando eu tava down, e isso frequentemente acontece. Eu não usei essa expressão down, é coisa de velho mesmo. Tá, depressivo. Eu não consigo ver filme. Pra baixo. Cara, eu não consigo ver como. Sabe que eu gosto de ver filme. Aí eu passo para toda de filme, aqueles filmes lá do. Lá da Dinamarca, Suécia. Filme serial killer, né? Monocromático. Ah, tu faz isso quando tá down? Assim, pra te afundar e pra matar as pessoas. Não, daí é uma psicopatia. Eu fico barra, cara. Aí. Não me incomoda. Pega uma bolacha Maria e se suicida. E tu, LOL? Ah, cara, sei lá. Negócio de cinema. Você é um palhaço. Ai, a casa do Banjo Soares. Ai, eu gosto de. Qual o cinema? O Lauro é o diferentão. Sou tudo verdão, diferentão. Nem sei qual é a pessoa. Sou tudo cringe, eu sou tudo cringe. Tá massa essa resposta. Tá massa, velho. Vocês viram? Isso aí que nos. Cara, a gente discute, a gente briga. Não, mas você pensa. Sabe, açúcar, mas a gente é sempre. Eu acho que o gênero que eu gosto pra mim é o cinema. Eu gosto do cinema americano dos anos 70, que pra mim que é a nova Hollywood, eu acho que é o melhor tipo de cinema que teve, e cinema italiano. Eu gosto de filme realista. Você pensa, eu gosto de filme realista, gosto da vida como ela é no cinema, sabe? Eu acho, claro, que a gente gosta de fantasia às vezes pra desopilar, pra sair, pra transgredir e tal, só que eu acho que eu gosto de cinema real. Eu gosto de cinema, eu gosto de. Porrada, como a vida é, né? O cinema tem que dar um tempo. É aquela coisa que eu falo, assim, ó. Por isso que eu não gosto de discussão de corpo, eu não gosto de filmes de heróis, assim, não consigo gostar. Não tem nada contra. Eu já gostei muito, mas não tô indo pra cima. Eu gosto de heróis, eu não gosto de filme de ficção científica, assim, muito rebuscada, sabe? O cinema tem que dar umas coisas nos peitos. Eu gosto do realismo, que a gente. Porque o que a gente tá vivendo, tá? Claro, porque não gostaria de ver um filme sobre gente de Porto Alegre hoje, mas daqui a 30 anos, quem sabe, né? Mas é outra história, mas é, eu acho que, por isso que os filmes fizemos anos 70, o cinema italiano, anos 60, 70. Ah, acho é, isso, sabe? Eu acho que é uma coisa que eu gosto bastante. Eu te cortei, tu, não sei se vai te lembrar. Não, é o que tu falou, assim, porque qualquer obra de arte, um filme é uma obra, ela nunca cessa, porque hoje a gente está falando de Encouraçado Potemkin, 100 sim, anos, sim. E tá, ela ainda está reverberando na sociedade, né? Então, é realista, quando um filme te dá um soco nos peitos, assim, que tu sai, eu digo, cara, eu não via graça nenhuma em sair com 20 amigos para ir no cinema, sair do cinema cada um para sua casa. Sim. O legal é debater depois, cara. O cinema é o debate. O legal é o debate, é a troca, é não concordo. Tu não viu mais filme que eu, sabe, cara? Sim. É isso que é bacana. Não, e até a questão do nosso mundo crítico de cinema de uma cabine, o legal é tu sair de uma sessão, que pode ter 10, 5, 50 pessoas, e tu vê que cada um tem uma percepção do filme na hora. Já, tu te pergunta, né, assim, tu sai tão feliz do cinema, daí tu pergunta, e aí falando de tal, tu gostou? Deu cara. Ah, não gostei. Daí, ou às vezes tu não gostou do filme, tu chama uma bosta, daí deu outro fulano que chega, daí curtiu e tal. Daí o cara fala, pá, cara, achei muito legal. Às vezes o cara pensa, por que eu não vi nesse filme que o cara viu, né? Mas uma outra que até um crítico sempre fala que essa frase que é, geralmente eu pergunto pra ele depois da sessão, que daí tu gostou do filme? Daí o fulano, não, eu não sei, eu vou saber quando eu começar a escrever sobre ele. Sim, é isso. Vou falar sobre ele. É maturar, né? Muitas vezes, por exemplo, quando a gente vai nos caminhos, tem muito disso, aí sai, né? Aí fica lá o cara. Mas daí é uma questão do. Isso, é do Mark Chase, né? Mas eu sempre levo dois, três dias pra.
Mas é bom, ficar, né? Não, mas eu fico ali, né? Cara, teve muito filme na minha vida que eu vi ali em cabine e eu saí assim com uma percepção muito legal do filme, mas quando o cara. Realmente o cara vai escrever dois dias depois, ou pensar numa crítica, o cara. Cara, pensando bem, não era tão legal, sabe? Isso e depois, ou melhora, ou às vezes melhora. Mas sugestão não foi pego também pela coisa assim, ó. Cara, já aconteceu de eu ver, sair do cinema, maravilhado do filme, maravilhado. Sim. E aí eu levar, pegar uma namorada ou um amigo, cara, vou ter que ver esse filme comigo. Aí, chuchando o cinema lá, tu olha... E o cara fica, tá gostando, né? Tá gostando? É, tá, e aí... Olha que legal essa cena aí, o cara... E tu olha... Não, e não é nada que tu viu pela vez. Não, e a pessoa não gostou, né? E tu... Cara, e tu assim, não, mas vai melhorar. Daí, naquela época, o cara tinha que ver realmente o filme no isso cinema. Isso é, né? Isso é. E tu ficava assim, tipo, mas eu tinha visto outro filme. Hoje é tudo muito fácil. É outra coisa. É, tu faz uma outra leitura, né? Você é bom ver, rever, né, o filme, né? É, não, é. Por isso que é muito difícil o cinema. Por isso que o cinema é tão mágico, né? Porque a gente, cada um tem... É a percepção do momento que tu assistiu o filme, né? Isso, é o teu momento também, às vezes tu tá... E acontece com a gente, assim, mas às vezes a gente pega um filme, geralmente, obviamente que alguém puxa pra um lado, mas às vezes o cara assiste o filme muito pelo... Porque não é obrigação, a gente acaba gostando de ver o filme, mas às vezes tu não consegue desenvolver tão forte quanto a pessoa que tá gostando daquele filme que ele escolheu, né? Não, e também tem muito... Tu acordou hoje com azedo. Cara, aí tu vai olhar o filme, pá, mas... Troço aí, né? Não vai rolar. Mas né, o dia tu acorda, outra astral, pá, que filme maravilhoso. Tem muito. Mas coisa foi, mas é tudo é válido, toda obra é válida, né? É, tudo é válido. Pensar, tudo é muito válido. É. Dali galera, Renato Osório aqui. Salve Laurão, Chico Isidro, Criba, parabéns pelo 100º programa do Cinema de Peso. Foi um prazer ter participado aí junto aos amigos da edição 97. E é isso aí, vida longa, muito mais programas aí. É nóis, grande abraço. Tem mais alguma pergunta aí, Chico? Tem mais uma aqui do Thiago Laufer. É Lauer. É o Thiago Lauer, o marido da... Thiago Lauer, Thiago Lauer, desculpa, Lauer. Thiago Lauer. É... Não, Laufer é uma... Cindy Lauper. Lauper. Não, tem a Lucina Lauper, que é uma amiga minha que mora na Austrália. Não, Lauper é um sobrenome alemão, Terra da minha mãe. O Thiago Lauer. O cara ele é um. Quem não sabe, o Thiago Lauer, ele é vocalista da banda Guepardo, é professor de inglês, professor de música. O Thiago Lauer perguntou aqui: qual foi o primeiro filme que cada um de nós assistiu na vida? Ah, cara, eu não lembrava dessa pergunta no primeiro programa, mas é. Lembrança de cinema: 20 mil léguas submarinas de noite em Torres, no cinema da Sapt. Agora eu dei uma de Chico. Pois é, se você não falar isso aí, né? Você não tinha quantos anos? Eu tinha uns 8 anos. Acordei quando o Neptuno tava. O submarino tava arrebentando com o navio. Quer dizer, meio, eu vi só 10 mil léguas, as 20 mil eu não consegui ver, que eu dormi, era piá. Sim, mas tu acha que foi o primeiro filme no cinema. No cinema. 20 mil léguas, submarino ajuda. No cinema, provavelmente eu devo ter visto algum filme dos Trapalhões naquela época. O Cangaceiro Trapalhão, Os Mágicos de Oroz, aqueles filmes que eram muito legais do Renato Aragão, né? Sim. Aqueles anos 80, né? Deve ter sido um desses aí, com Vitória, que é aquele cinema assim que a mãe. Era engraçado, a mãe levava eu e meu irmão, e daí a mãe nas férias escolares com 5, 6 crianças, claro. Cara. Era uma zoeira, era bala azedinha, pipoca, e os populares no cinema, né? Que era o povo, no cinema, você sentava na escadaria, né? Pra assistir Os Trapalhões, o Renato Aragão, o Dedé Santana, o Zacarias. E o Mussum e o Chico no celular, né? Cara, eu sei que tá vendo... Qual foi o que tu... E qual foi o primeiro no cinema? Foi... Pá, cara, aí tem aí... Não, só tem um primeiro. Não tá. Tem como tu ficar... Porque assim, aqui era piá... Tu viu que ele é? Ele ia falar 14. É? Quando eu tinha 3 anos, e 3 anos e meio, 4 anos... Posso responder? Pode. Não. Obrigado. Assim, ó. O que eu me lembro, o primeiro filme que eu me lembro foi A Espada Era Lei. Foi a Marcore, eu me lembro. Já fizemos também. É que também tem outra coisa. É o mesmo problema que eu tô bebendo em muito tempo, em meses, tá? Eu tô mais soltinho. Só que saudades do Lauro Sobe. Tá? Chato pra caralho. O Lauro Sobe era melhor, né? Eu era mais sóbrio. Não, o primeiro que eu me lembro como criança foi A Espada Era Lei. É o desenho da Disney. Sim. O desenho da Disney, que é a história do Rei Arthur. Com Merlin e tudo, a Isso, bem legal. Tinha o Excalibur, né? Mas eles já fizeram o do John Badham nos anos 80, né? Isso, é.
Era uma animação, me lembro que tinha até o álbum de figurinhas. Sim, era famoso dele. Isso me lembra. O primeiro filme foi em 74. Eu tava com uns canapas, eu tinha o quê? Uns 50 anos de idade, né? É, 74. Alguém vai sacar isso aí, então. Não, tu não. Já só. Ninguém falou nada. Eu já vi armado, né? Não, é. 74, Espada da Lei. Foi o primeiro filme que eu me lembro de ter visto no cinema. Que eu me lembro que eu fiquei espantado com aquele colorido, sabe? É. Eu entro no cinema e fico... Pá, sabe? Uma coisa meio lisérgica. Mas assim, sabe um que... dia a gente, falando de lisérgica, isso é coisa psicodélica totalmente chapada que um dia a gente tem que falar é fantasia, né, cara? Ah, fantasia, sim. Coisa mais chapada na Disney do que aquilo ali, né, cara? Mas é uma viagem, né, cara? Baita filme. É, um dos 40, sonora, né? Lembra? Sim, o fantasia, muita gente aprendeu música erudita, música clássica, sim. Ali, né, cara? Não, com certeza. E o filme, aquela dança das vassouras até hoje, impressiona, sim, né? É. Mas ele viaja muito, vai mudando as histórias, acabou tem pôneis. Pôneis eu dei sua viagem ácido absurdo. Isso nos 40 anos ácido puro. Mentira, né? Os caras eram outra coisa que ele devia usar, né? Ah, tem outra aqui, ó. Agora a pergunta da Kelly Democrist. Democrist. Eu não sei se isso é um. A Kelly, né? Nosso colega da Silva. É, um colega da Silva. Não sei se é um pseudônimo ou não, né? E ela pergunta aqui, ó, Kelly Democrist. Ela quer saber se teve algum filme que a gente comentou que teve uma repercussão que a gente não esperava. Ah, em termos de visualização, comentários. Tem. Eu nem ia falar do Ramos, que é um filme popular, né? Que é o nosso campeão até hoje. Eu não sei, esse papel era o papel de 2 meses atrás, tinha 66 mil visualizações na época, deve ter por aí. É, mas, por exemplo, um filme que pra mim que acho que teve muita repercussão e visualizações foi o Instinto Selvagem, do Michael Douglas e da Sharon Stone, que é um filme que deu 10 mil visualizações, coisa assim, mas muito, né, cara, eu acho. O outro filme que o 9,5 Semana de Amor, a galera gosta de filmes picantes, pelo visto. Então, né? E o Tiro da Pesada. O Tiro da Pesada nem se fala também, né? Cidade de Deus passou de 10 Cidade mil. Cidade de Deus, filme nacional, que passou de 10 mil, num dos primórdios de peso, que nós tínhamos aqui 500 inscritos, e foi um baita fenômeno. E também, só que tem dois filmes, assim, que eu acho que fizeram. O próprio Faça a Coisa Certa, que a gente já citou. É um filme, pra mim, que talvez sejam dois filmes, né, que são mais surpreendentes, que foi O Inverno Sem Veneza, que a Jaque fez com a gente. É um filme de terror dos anos 70, um pouco escondido, né, é um baita no filme, só que deu um baita... Deu umas super visualizações. E o Era Uma Vez na América, que é um filme já um pouquinho melhor do que o Massaro, nosso amigo Henrique Massaro, sim. Mas ele também desenvolveu um programa maravilhoso, dois, né, tanto a Jaque quanto a gente desenvolveu dois programas maravilhosos e deram assim de... Ah, pra mim, que não esperava que passasse 500, 600, deram mais de 1.000, 2.000. Aliás, né? Que maravilha as escolhas dos nossos convidados. Não, né? Claro, a gente teve Paris, Texas, a gente teve a Falecida, sim, sim. A gente teve o próprio Rambo. Parabéns, né? Pro Rambo, 66 mil visualizações. Quem escolheu o Rambo foi o Paulo Casanova, sim. Um dos nossos colegas da Associação de Críticos. Sim. Muito legal, né? Cara? Não, mas uma coisa me espanta, sim, por exemplo, foi a escolha do Frederico, né? Frederico Engel, né? Que é do Espaço Zero. Que é um jovem, né? É que quando ele chega assim, ele queria participar do programa. Ele veio, acho que ele tinha uns 15, né? Pra eu ter uns 17. Isso, eu me lembro que ele pediu pra ser convidado, a gente tava almoçando, lembra? É, a gente não sabia se podia... Isso. Aí ele chegou assim, pá, queria participar do programa de vocês. A gente tava almoçando lá no Iguatemi. E aí nós, tá, escolhe o filme, e ele chegou, eu quero o Paris, Texas. Nós olhamos assim... Cara, o cara tem 24 anos de idade, velho. Hoje já tá com uns 26. É, hoje tá com uns 26. Já tá meio curtido. Isso, Aí assim, mas como assim, da 8, sabe? Ele tinha assim, uma coisa assim, de um gurizão, né? Mas, pra ele é um cara muito legal, né? E aí vem com... Surpreendeu muito, né? É. E outra coisa também que é legal do Cinema de Peso, que a gente falou no primeiro programa, aqui, e vamos falar de novo, que os cenários que a gente teve. A gente teve vários cenários diferentes, né? Aqui foi o começo de tudo, né? O famoso cantinho alemão, né? Que se nota. Hoje a gente tapeou aqui com as fotografias da família, né? Então aqui com o nosso Cinema de Peso 100, né? 100 e 2 anos, né? Como pegou o tempo, pegou a surpresa, nós estamos comendo os dois ao mesmo tempo. A gente começou aqui, só que a gente fez programas tanto tem na sala da Casa do Criba, da Casa do Criba, nossa sala principal, que é o cenário que tem o projetor lá, fizemos muitos programas lá.
Fizemos um programa no Ampol Studio com a Marielle. E vamos fazer um outro depois, agora que ele faz quando for reinaugurado. Vamos fazer um lá bem legal. Lá dentro, lá dentro, né? Dentro do estúdio. Porque a gente fez fora também. E vamos fazer no bar. E no bar a gente fez uns três. No bar, quatro, fizemos, né? O do bar do Ampol foi 13. E vamos fazer de novo lá também. Vamos fazer programa da piscina. Com o Filipão, né? Que fez um coquetel lá. E fizemos também. Fizemos um programa na Cinemateca, que ela também vai se reerguer em breve. Fizemos com a Mônica Canitz, né? Canitz. Fizemos um programa muito legal. Fizemos na cervejaria. Nós começamos essa parceria com os convidados na cervejaria Pullman, né? E fizemos com o Daniel Rodrigues, que hoje em dia é o presidente da CIRS, né? No primeiro programa ele não era presidente ainda. E o Renato Nozori, que foi nosso último convidado, né? Que fez o Coca Príncipe aí lá. E fizemos também Quintal do Criba, tem aqui a sala B do Criba, que é uma sala mais que a gente faz muito ângulo, né? Se virou, choveu. Cara, tem uns 12. Taquara, fomos ver o Robson lá em Taquara. Isso, é. Obrigado por esse berro agora, deu aqui do meio do mato, na casa do Quintal do Criba, né? É Picada Café, que a gente teve vários cenários, né? Mas realmente o que a gente mais gravou foi o com o projetor, né? 43 programas na sala do Criba, né? Da casa da mãe do Criba, que é a dona Ingrid, né? Ingrid. Dona Ingrid. E seu? Pedro. Pedro, né? Isso. Eu sempre recebeu muito bem aqui. Aguenta as nossas gravações. Ah, nossas... não, com certeza. Eu sei se a gente vai contar quantos programas a gente já gravou, né? É. E já repetimos, já fizemos, e quantas coisas que já aconteceram. Fora aqueles programas que dão névoas, como esse aqui, que tentou dar no início. Sim, né? Um clássico. Vamos ver se eu consigo colocar agora uma Gerbasi. Cena do Gerbasi, quando... Um fogue tomou conta do programa. No primeiro ano do seu E o Gerbasi né? Tirou de letra também. Foi acostumado. O Gerbasi contou quando ele gravou com a Bater Proença, né? A Zero Graus, uma Zero cachoeira. Graus, uma cachoeira. Mas pra ela tinha conhaque, né? Com conhaque ela gravava. São umas histórias que estão no cinema de peso com o Gerbasi. Tu que ainda não te inscreveu, te inscreve e vai assistir, porque todos os 99 programas antes desse estão no nosso canal do Cinema de Peso. Tu tem mais alguma pergunta, Chico? Tem mais pergunta aqui, ó. Tem agora do Luiz Augusto Lack, ou Luiz Augusto Kern, mais conhecido como Lack. O Lack. É, o Lack, né? O Lack, ele pergunta, né? Ele quer saber da gente, como críticos da CIRS, se o cinema gaúcho ainda existe. Claro. Muito. E qual foi a melhor fase do cinema gaúcho? Que época foi? Ele pergunta se foi do Teixeirinha, por exemplo. Eu sempre nosso cineasta de Gramado aqui. Cara, o que que eu vou dizer? São fases. O Teixeirinha trouxe multidões, porque Teixeirinha trouxe representatividade. E trouxe coragem de fazer. Filmes onde ele era o personagem principal, ele não era ator. Ele não sabia filmar, mas ele filmou. Então, tu pode dizer que não gosta, pode dizer que é ruim, sim, mas ele fez cinema. Mas tem que tirar o chapéu. E vinha gente de Erechim para ver os filmes. Tu diria que o Teixeirinha seria o nosso Ed Wood gaúcho? Não, acho não, que... Não, cara, porque não, chega não, não é tão ruim assim, não, cara. Não. O Ed Wood era clássico por ser muito ruim, muito mal feito. E ele não fazia mal feito, era um cinema de guerrilha mesmo, né? Sim. Quem retomou isso? Falamos sobre Verdes Anos, um filme que o Porto Alegrense lotou salas em Porto Alegre. E o Debrecht anos 70 também, Deu Brechtiano 70. Que a gente fez um programa muito onde bom. A gente conseguia se ver no cinema, a gente conseguiu ver os bairros no cinema. E o cinema gaúcho, ele sempre foi, agora, nas últimas décadas também, com os curta-metragistas, né? A época do Cristiano Zanella, Cristiano Traim, Gustavo Spolidoro, a Bia Werner, essa gente, ela trouxe muita projeção para o nosso cinema e para o nosso audiovisual. Cara, cabe também salientar, não só cinema gaúcho, mas Brasil. Sexta economia que gira o país, cara. Ganha da indústria farmacêutica e da indústria automobilística, é a indústria cinematográfica. Desde a pessoa que confecciona a roupa, até o motorista, o catering, que é a comida, o estilo, que é o foto. Todo mundo, segurança, não é só ator e diretor. Marceneiro, que é fazer São um cenário. São centenas de pessoas envolvidas num filme. E graças a todas as leis que existem que possibilitam que as pessoas possam fazer um filme, o cinema gaúcho, ele não para, cara. Ele não para. Tanto que, estou falando em Brasil, foi divulgado agora para o nosso 53º Festival de Cinema de Gramado, teve 1.100 filmes que tentaram... Não. 1.100 filmes tentaram participar do festival. Sabe o que é isso? Coisa, é muita coisa, cara. Coisa.
Então, eu prefiro falar de Brasil. Não, o cinema existe, o cinema tá vivo. Ele tá vivíssimo e tem muito filme muito bom. Tem muito, e hoje em dia, até o próprio Gerbasi, que é um cara que também que saiu daquele cinema bairrista e jovem dos anos 80 para outro, um cinemão até. Como é que é? 100 edições do Cinema de Peso? Tá pouco, hein, gente? Bora fazer muito mais aí. Um abraço, Chico, Criba, Lauro. Beijo grande pra vocês. Salve, meus amigos. Henrique Massara aqui. O meu salve hoje é para esses três grandes caras. Eu diria até esses três caras grandes. Três caras pesados, em todos os sentidos. E que fazem o programa de mais peso quando o assunto é cinema aqui no YouTube. O Cinema de Peso está completando 100 episódios. Para mim foi uma honra participar falando sobre um dos filmes da minha vida, o Era Uma Vez na América, e eu estou só pelo próximo convite, pelo próximo vinho que a gente vai tomar e pelo próximo filme que a gente vai falar. Parabéns pelo 100º episódio, grande abraço e vida longa ao Cinema de Peso. E aí galera, belezura? José Florencio aqui, passando para falar que o Cinema de Peso está completando 100 episódios. Cara, que legal! E gente, Criba, Chico, Lauro, parabéns pela conquista de vocês. E eu fico muito feliz de ter participado dessa trajetória aí. E eu participei nesse episódio aqui, ó. Tadá! A Bruxa de Blair. Cara, como vocês estão vendo, eu gosto de filmes de terror e eu acho que foi muito legal participar, falar um pouquinho do que eu acho sobre esse filme, que, na minha opinião, já tinha outros mockumentaries, né, feitos anteriormente, ele, mas ele aí, ó, e a ajuda da internet, lançou, assim, ó, uma centena, milhares de filmes depois, seguindo a mesma ideia. Nenhum conseguiu tão bem a façanha, né, mas eu fico feliz de ter falado isso e ri um pouquinho com os guris. É isso aí, galera. Siga um Cinema de Peso. Olá, eu sou a Mônica, jornalista, crítica de cinema, curadora da Cinemateca Paulo Amorim, e também vim aqui dar os parabéns para os meus amigos tão queridos. O número 100 sempre é especial, mas agora ele é ainda mais especial porque a gente está comemorando as 100 edições do programa Cinema de Peso. É um programa nosso, feito na guerrilha, feito por puro amor ao cinema e comandado por esse trio de guris tão legais e tão incríveis, dos quais a gente gosta tanto. Chico, Criba, Lauro, eu torço muito por vocês, desejo todo o sucesso do mundo para o programa e que venham mais 100 edições. E eu quero estar, pelo menos, em mais uma delas, tá? Um grande beijo. E daí o próprio Jorge Furtado também, e aquela junção até meio que com a Rede Globo e tal, né? Eu acho que o Furtado foi o primeiro que subiu, né? É, que cruzou uma pituba, né, cara? E botou, só que eu acho que, tipo, o próprio Gerbasi falou no programa Cinema de Peso, não me lembro qual, até na época eu me lembro que eu vi as edições e eu falava, esse aqui não tô conseguindo falar agora. Porque eu acho que eu tava bebendo aquele não bebi, né? Então, né? Eu não tô enxergando direito os números mais. Mas eu acho que o Gerbasi falou uma coisa que o cinema, hoje, naquela época, o que é o cinema gaúcho hoje? O cinema gaúcho é muito mais amplo, né? Tem uma pessoa lá em Santo Antônio da Patrulha que faz filme. Tem uma pessoa lá em Bagé que tá fazendo filme. Tem uma pessoa aqui da Cidade de Baixo que tá fazendo filme. Ou seja, tipo, acabou aquele negócio do nicho, aquela da turminha, né? Da turma, né? E logo posso fazer uma pergunta, Chilau. Porque, cara, por exemplo, eu vi muito sempre isso, que sempre incomodou, né? As pessoas, muita gente diz assim, escreve um filme brasileiro, tá? Sim. As pessoas, filme brasileiro eu não vejo. Filme brasileiro é essa putaria, essa sacanagem. Era essa pra uma chanchada, né? Eu acho, né? Mas. Cara, mas ainda. Isso, professor, anos 60, anos 70. 70. Porque no lixo. Cara, já fazem quase 40 anos. É. E muita gente ainda tem esse ranço. Mas sabe que tem uma coisa que. Assim, por que isso? Que até a gente não entrou nesse debate ainda, só que eu vi esse tempo um crítico. Um cara que tem um canal bem legal no YouTube, não me lembro o nome do cara, o cara tem uma voz, sabe aquele jogo? Um cara que tem uma voz boa, mas eu mandei pra você num vídeo que ele falou do por que o cinema mudou e tem uma voz, uma voz do autor, cara. E foi uma coisa que é interessante, que não deixa de ser, que um dos grandes problemas do cinema brasileiro, apesar do que mudou muito, é a questão ainda do áudio, né? Porque nos anos 70, 80 era quase inaudível, né? O filme de Trapalhões era horrível, se tu entender o que isso era. E era muito diferente do áudio que tu captava na televisão. Tu entendia as piadas de Didi.
na televisão, no cinema, um cinema com um monte de gente, com uma projeção, o som era muito ruim e tal. Só que a teoria dele é a seguinte, que até hoje o áudio ainda não é muito legal e muita gente não, às vezes não consegue entender. Por exemplo, até eu pego um filme gaúcho, tem um sotaque gaúcho. Cara, pega um filme da Taverneck, velho. É. Tu não consegue entender o que ela diz. Não é, exatamente, às vezes o Porchat, ou pega um cara, um filme nordestino, tem as gírias, um filme no interior do Rio Grande do Sul, essa diversidade de sotaques. Só que daí tem um poder, os caras. Só que daí o que quebra essa teoria, eu acho que é o seguinte, cara. Sabe porque quando a gente vê um filme gringo, filme estadunidense, americano, tu vai ver o cara falando, só que a gente fica com legenda, né? Daí com legenda, a gente praticamente divide nosso cérebro, a gente lê aquilo ali, e a gente não vai. Eu acredito que deve ter americano, norte-americano, que vê um filme com um sotaque texano, quando de Nova York vê um sotaque texano, vai achar uma porcaria o áudio daquele filme. Ah, não vou ver aquele filme, porque eu não tenho nada que os caras falam. Eu acho que deve ser a mesma coisa, sabe? Só que como a gente se criou vendo filmes com legenda, né? A gente acha que sempre é melhor o áudio. Tanto que os filmes nordestinos, tem muitos filmes nordestinos, que é legendado, né? E o cinema brasileiro, o áudio tá... Cine Hollywood, te lembra? Até os anos 80, o áudio realmente era ruim. Era ruim mesmo, sabe? Mas era uma questão de captação, de como o cara ia captar. Só que hoje em dia o áudio tá muito bom. Só que eu acho que é mais uma questão mesmo de ranço, né? Que é uma coisa que a televisão consegue... A televisão ainda consegue botar o áudio numa medida melhor, né, do que a gente consegue entender, né? Mas daí é uma questão, acho que técnica, né? Eu acho que muita gente foge disso aí, porque além de ser... é putaria, é porno chanchado e tal, mas também é... Ah, eu não tenho nada que o Tata Werneck fala, não tenho nada que o gaúcho lá de Alegrete fala, não tenho nada que o cara do Sergipe fala, né? Porque o brasileiro tem muito esse preconceito com ele mesmo. Mas que deve ser, não, sabe? Mas eu vejo muito na questão da legenda, cara. Eu acho que a gente passou a vida inteira querendo ver um filme com legenda, né? Imagina tu ver um filme da Itália, do norte, do sul, cara. Mas é que muita gente, cara, por exemplo, no Brasil, aqui a maioria. Mas foi legal. A maioria das pessoas no Brasil preferem ver filme dublado do que filme legendado, velho. E a dublagem, a dublagem tem uma coisa boa. A dublagem, eles conseguem fazer uma. O áudio da dublagem é melhor que o que é in loco, né? Porque antigamente as pessoas até dublavam em cima, né? Isso, né? Hoje em dia não fazem isso aí. Por isso que às vezes uma dublagem... A galera gosta de ver dublagem, porque a dublagem brasileira, além de ser muito boa, é ótima, né? A qualidade dos estúdios de dublagem são excelentes. O som que eles conseguem tirar e a mixagem são perfeitos, né? Mas não digo, eu acho que é um... Não, uma boa, é uma boa... Mas coisa do cinema gaúcho... Mas assim, simplificando, o cinema gaúcho tá vivíssimo, o cinema brasileiro tá vivíssimo, tem filmes maravilhosos tipo Marte 1, que eu acho que já dá pra dizer que é um dos melhores filmes dos anos 20, né? Isso. De 2020, eu acho. E tem filmes de entretenimento legal também, tipo a própria biografia do Mussum, muito legal, recente, né? Tem muito filme brasileiro muito legal, surgindo aquele Pedágio, muito legal também, Pedágio recente, bom, né? E o cinema gaúcho também tá bombando, tá fazendo muita coisa, né? Aquele filme do Acre também, Noites Alienígenas, Noite é muito legal também. Foi aquele, há 2 anos atrás, foi um festival de cinema... A tia, aquele filme com a Vera Holtz, aquela tia... Esqueci do nome, esqueci, tia alguma coisa, tia Olga, né? Sim. O filme da Vera Holtz é muito bom também. Eu tava vendo as colas do Lauro aqui, pô, a gente falou sobre que horas ela volta, né, cara? Sim, isso, né? Tratado de sociologia brasileira. Sim, também. Né, fizemos sobre o Dia das Mães, né? Isso, Dia das Mães. Dia das Mães. E a outra, Regina Casé, é outra que sofre pra caramba, sim, né? Sim, preconceito. Preconceito. Ah, Regina Casé, eu não quero ver filho. Cara, é uma baita de uma atriz, cara. É maravilhosa, uma atriz. E passou por todas essas fases. Ela passou por aquela fase meio porchanchada. E passou por aquela fase meio anos 80, meio que armação limitada, Doni Calmon. Ela fazia parte do Pirata. Do Pirata, que é uma das coisas mais revolucionárias. Ela foi do. Como é que é? Do clube. As grupos trouxeram. Sim, ela foi do fase anos 80, né? Aquela coisa meio Antônio Calmon, meio verão, um carioca e tal, né? E ela, não, com certeza. Cara, na verdade, a pessoa só não gosta de cinema brasileiro porque não quer. Como a gente tinha um livro famoso, sai gordo quem quer, só não gosta de cinema brasileiro quem não quer. E essa nova geração, nova, que já não é tão nova, sim, sim. Já estamos beirando 70, né? O Jorge Furtado, o Gervásio e Ana Luísa Azevedo, com um dos filmes da minha vida, que é Antes que o Mundo Acabe, que é um filme maravilhoso que eu escrevi sobre ele no nosso livro. É fenomenal, sabe? Esse filme é lindo. Esse filme é lindo. O Jorge Furtado contribuiu muito com o Meu Tio Matou um Cara, Saneamento Básico, O Homem que Copiava. O Homem que Copiava, que é um clássico nacional. Tanto que isso tudo projetou ele para trabalhar com o Fernando Montenegro. Um dos filmes da minha adolescência, da minha
Foi o Bill Desantis, né? Sim, Desantis também, assim. Que é base do... Que, aliás, a gente Brasil, tem, né, uma colega nossa associada que participa, sim, né? Sim, né? Ivonete Pinto, né? Ivonete Pinto, atriz... Ivonete Pinto. Pinto, eu falei. Atriz de... Verdesanos. Verdesanos. Aí, o Departamento de 70, que é um clássico também. Também, né? Também, maravilhoso. Tem outros filmes legais, como era 97, tem muito filme. Uma coisa como legal, era 97, eu até achava até porque era um adolescente em 97, então eu achava legal. Só que uma coisa que é legal. Como é o nome daquele da praia, aquele? É, não, era, a última vez, estrada da praia. Houve uma vez dois heróis. Houve uma vez dois heróis. E a gente falou sobre uma vez do primeiro longa. Quem não viu esse filme tem que ver porque vai se identificar. Sim. Quem nunca passou um verão, né? Olha só aquela estrela lá do céu. Quem nunca passou um verão atrás de uma namoradinha na praia? Também já fez uma homenagem super do Toda Nudez Será Castigada, né? Que, sim. Que até hoje em dia vale também como uma homenagem para uma pessoa que nesse meio tempo que se foi um dos maiores atores sendo apresentado, que é o Paulo César Pereira, né? Pereira que fez um baile no papel desse filme como o irmão do cara, né? Isso. Cara, o Pereira é demais, cara. Qual o filme que a gente fez com o Antônio Farias? Tá, O Pra Gente Brasil, a gente fez na Copa do Brasil, né? A gente fez e tem umas tiradas boas. Cara. Não, umas tiradas boas, assim, é provocativa, sabe? Isso Verão, é... A gente fez Verão com um curso de verão, né? Um filme bem sexta da tarde, né? Filipão, fizemos no bar, o coquetel que o Filipão também fazendo. Esse verão, né? Esse verão a gente fez o Verão de 42. É, Verão de 42, cara, a gente fez uma matemática eu verão. Eu tô vendo, cara. Pô, a gente foi de Laranja Mecânica a Esqueceram de Mim em algumas semanas, sabe? É isso que é bacana. Mas essa diversidade. Um dia a gente falou, no 40º programa, foi Injustiçados do Oscar, falamos de 180 filmes, cara, que foram injustiçados. O programa 50 foi Show de Truman, que até o Vinícius Vargas, um abraço pra ele, um grande amigo meu. Sugeriu? Que sugeriu e ganhou uma caneca, que ele sugeriu, foi mais votado, né? Porque a gente deu uma eleição pra quem escolheu o programa 50, né? Lauro, mata! E festa de Babete, cara. Festa de Babete. Ah, não, olha... Não, cinema de peso. Saudade do filme que eu tô vendo. Tu sabe gente. Que Veste Babete, muita gente, cara, até o que eu digo, as pessoas até hoje, muita gente não vê esse filme. E deveria assistir. Não. É. Muita gente não viu mesmo. É. É aquela coisa que a gente fala. Eu acho que tem uma pessoa. O cidadão mediano comum não vai querer ver, mas só que eu acho que uma pessoa que gosta de estudar sobre cinema e gosta de querer cinema, eu acho que são filmes que são necessários de assistir, né, quando tiver. E isso que é clássico. Que os guris falaram aqui, eu friso, assim. A nossa versatilidade, cara. É. Numa semana, Fábrica de Chocolates, na outra semana, Noite Americana de Truffaut. Um dos filmes da vida do Chico, onde do Lauro, desculpa, onde ele pediu a Vivi em casamento. Na sala Eduardo Ritz. Oi, pessoal. Eu sou a Marielle, participei do episódio número 88 do canal Cinema de Peso. E a gente conversou sobre o filme Raia 4, que é um filme gaúcho, do diretor Emiliano Cunha. E conversamos sobre filmes profundos, sobre feminino, sobre corpo feminino, sobre a sociedade, sobre diversos outros filmes que são referência. E eu tô passando aqui para mandar um super parabéns para esse pessoal aí, super tri também, do Cinema de Peso. Parabéns pelo episódio 100 e vida longa aí para vocês. Salve Chico, Criba e Lauro, anfitriões do Cinema de Peso, programa de cinéfilos do YouTube. Passando para parabenizar vocês pelo 100º episódio, que venham muitos mais pela frente, né? Agradecendo também por terem me convidado àquele episódio que a gente falou sobre Star Wars, e que se tiver mais uma vez sobre os outros, é só me chamar que eu tô aí, viu? Também para quem estiver vendo o vídeo aí, pessoal, se inscrevam, é muito bom conteúdo, deem like nos vídeos, botem o sininho ali que daí vocês sempre vão receber novas notificações para assistir o canal desses três incríveis caras que falam muito bem de cinema. E aproveitando também para saúde ao 100º programa. E que a força esteja com vocês, hein? Olá, pessoal do Cinema de Peso. Estou aqui para parabenizar Lauro, Criba, Chico pelo 100º programa, 100º episódio do Cinema de Peso. Eu que participei agora há pouco falando sobre um dos filmes de minha paixão, O Bagre da Café. E espero ser convidado em outra ocasião novamente, porque foi muito legal e... Sucesso, vida longa a esse projeto muito legal de vocês. Um brinde. Que vai voltar. Então, falando em salas, né? Falando agora, o Lauro pediu a Vivian em casamento na sala Eduardo Ritz, saindo da sessão. O Nildo Júnior, que é um baita gremistão, jornalista, trabalhando com o Correio do Povo comigo, ele perguntou aqui, ó. Existe ainda em Porto Alegre, por exemplo, nos anos 80 nós tínhamos Bristol, Cinema 1, tinha ABC. Ele quer saber, que ele é um cinéfilo, só que ele não,
Ele quer saber se não existe sala de cinema que fazem sessões especiais. Existe. Por quê? Porque virou... É, agora tu pega... Por exemplo, os livros brigam comigo, né? Que eu consigo dizer os filmes que eu... A sala que eu vi o filme nos anos 70, 80, 90... Por quê? Porque não era um cinema de shopping, né? Era um cinema de rua. Mas também, Chico, naquela época, o cinema comercial também dava filmes não comerciais. Não, né? Claro. Hoje em dia, dava, tu não vai pegar, por exemplo, uma sala do bar shopping ali e vai botar um filme não comercial. Não. Mas seria isso, suicídio. O filme comercial já é suicídio quase, né? Isso. Né? Não, mas é o que eu digo assim, por exemplo. Financeiro, né? Eu consigo lembrar do que era pra mim. Era um evento do cinema, sim, né? Então, tu vai, hoje, tu vai do cinema ver ET. Pô, fui ver ET. Olha aqui de Vitória. Mas a questão das especiais é que em Porto Alegre tem o Cinemateca Capitólio, o Cine Bancários e a Cinemateca Paulo Amorim. E essa redenção. E vai voltar perto de Gastal também na... Infelizmente a Cinemateca Paulo está em reformas por causa da enchente, né? A Cinemateca, o Cinema PF Gastal na... Então já está em reforma sem enchente, né? Reforma há 30 anos. Da enchente 41 ainda quase, né? Então, eles estão todos em reformas, só que esses nichos, quer procurar um cinema iraniano, sei lá, um diretor diferente, um cinema italiano, um francês, tu vai nesses cinemas, né? Só que, infelizmente, até isso aí é uma coisa que eu tava pensando vindo pra cá, né? Com o fechamento da Cinemateca e sem previsão de voltar, a gente tá perdendo de ter muitos lançamentos muito bons e diferentes aqui em Porto Alegre, né? Não, e a gente também tem que louvar a atitude de um festival Bar de Lux de cinema francês, que tem filmes que a gente não veria. O próprio Fantaspoa, que é o terceiro maior festival de cinema fantástico do mundo. E quem é a diretora da casa é a Mônica Koenig, que já fez um programa com a gente, fez sobre Volver, né? Volver, cara. Paulo Almodóvar, né? Paulo Almodóvar. Isso, Já fizemos dois, o Fala com ela também, já fez também, né? Isso, A gente curtiu o cinema, não tem como não curtir o Almodóvar, né, cara? Não, tem muito filme, né, cara? Não, eu fico extasiado nessa lista outra coisa, nós todos temos o poder de decisão, escolhemos juntos os filmes. Mas o que o Lauro tem nos feito como secretário, né, cara, organizado, planilhado a nossa vida, isso é muito legal. Aliás, eu sugiro a gente fazer um filme, um programa sobre a Secretaria de Futuro. Não, bate no filme, cara. É a Michael Nichols, né? Que é a Mary e o Harrison Ford e a Sigourney Weaver, né? E aí, bate no filme. A família do Crivo aparecendo aqui. Né? Fala sobre esse filme de 88. Fala sobre esse filme aí. Working Girl, né? Working Girl. Brasil, uma secretária de futuro, né? Aqui, ó. Eu sempre fico pensando, é porque era o De Volta pro Futuro, o Garoto não, do mas Futuro, é, né? Não, e tu pega. Pega os filmes dos anos 80, é tudo. O cara que dava tipo os filmes era. Ele não tinha muita imaginação, era tudo futuro, ou muita. Como é que é a essa? Hora, a hora. A hora também. Ou barulho. Eu já fizemos o Hora dos Fãs também, que é um dos filmes da minha vida de ou louco. Ou louco, né? Era barulho, louco, futuro. Né? Tem um filme do Michael J. Fox. Que é o. Que ele é um lobisomem que os caras. Garoto do Futuro. Que é Teen Wolf, né? É Teen Wolf. É porque ele tinha feito sucesso com o De Volta pro Futuro. É. Sabe que filme nós vamos botar? O Garoto do Futuro. O lobisomem é o Garoto do Futuro, né? Então no futuro nós vamos ser peludo e cabeludo e tal, né? Sendo que na verdade eu acho que, sei lá, a gente tá cada vez mais perdendo o cabelo de pilando, né? É que o segredo do passado, né? Hippie, né? Os caras foram. Cara, tem umas coisas assim muito, muito malucas, né? O maluco também era muita coisa. Hã? Maluco também era. É, o maluco no pedaço, não sei aonde. Maluco na maluco na polícia, lua. Deu a louca no mundo. Loucademia. Loucademia também. Isso, né? Loucademia de trânsito, loucademia de polícia, loucademia de. Maluco escola, escola muito louca. Mas a tradução dos filmes é incrível, né? É horrível, horrível. Eu posso fazer uma homenagem para todos os nossos 22. Claro. São claro, 22 convidados, né? Faça que é importante. Eu vou falar um por um e o filme que a gente falou. Que participou. Né? A primeira convidada foi a Adriana Androvandi, nossa colega da Sirius, jornalista, falou Cinema Paradiso. O Rafael Aquino, que é irmão dessa figura aqui chamada Cribo Aquino, fez sobre Matrix, deu uma aula para nós sobre Cookie. Programas e o Cookie, mas foi ele que inventou. O Cookie foi ele. Aquilo explodiu a mente, né? O Paulo Casanova falou sobre o Rambo Programado para Matar, um filme que marcou a vida dele. O Frederico Engel, né? Engel, que fez o Paris, Texas, nosso amigo Fred, né? Fredinho. A Lu Leal falou pouco sobre Blade Runner, nossa amiga Lu.
O Filipão fez bastante drinks ao som de Kokomo, do Cocktail. Foi lá. O programa mais temático de todos. É, foi muito legal. A nossa amiga Bruna Haas falou sobre Saneamento Básico, que é o filme da vida dela. Ela sempre fala até hoje. O Robledo Milani, né, que poderia mandar um vídeo também, se ele quiser, né? Ele não vai ver, não. Eu acho que não sei se ele mandou, se ele colocar ele da volta. O Robledo Milani falou sobre Falecida. É um filme 65 que, pá, tem bastante visualizações. É. O Gelson, filósofo, nosso filósofo dos quadrinhos, falou sobre Superman no filme, fez um baita no programa, né? Ele explicou, e emocionante a história pessoal dele, foi muito legal também, né? O Carlos Gerbasi dispensa comentários, falou sobre cinema, música, comportamento e história de Porto Alegre. O Ulisses Mota, que fez questão de participar do Cinema de Peso, né? Ele meio que furou a fila, mas foi embaixo no programa. Ele veio lá de Novo Hamburgo? Novo Hamburgo, né? O Gelson também. É, o Gelson também, o Canoas. Canoas, é noite gravar. É, e vieram, tem uma galera que gosta de participar do programa, né? É, não é, queria puxar a sardinha. Não, só para eu... Tem muito tempo. E, cara, tem muita gente que diz assim, cara, eu quero participar do programa. Sim. Tem lista, cara. As pessoas coisa, querem participar do programa. A gente começou a cobrar, tá, pessoal? É. Mas já dos que. O Pix, da Adriana, tá? Então, pessoal que não pagou ainda. Depois que inventaram o Pix, ficou mais fácil. Pode ser o meu, né? Tá o meu Pix. E tal. O Ulisses falou sobre a saga do Indiana Jones, né, quando antes de estrear o quinto filme, né? A Jaqueline Moraes, nossa colega de cabine da Moraes, por que eu botei Moraes? Jaqueline Marques, desculpa, Jaqueline. É, falou sobre Inverno de Sangue em Veneza, um filmaço dos anos 70, né, do Nicholas Roeg. O Henrique Massaro também deu uma aula sobre máfia, sobre o Era Uma Vez na América, né? O Zé Florencio falou sobre a Bruxa de Blair, galera. Belezura, galera. Falou sobre a Bruxa de Blair, uns filmes da vida dele. O Robson Nunes, a gente foi pra Taquara lá, fizemos um churrasco. Taquara, cara. Fizemos um churrasco lá, né? Ele falou X-Men no filme, né? É, fizemos lá. O Ticiano Osório, né? Nosso amigo o Tice, falou sobre 80 anos de Batman, né? E fez o jabá do livro dele, que é um livro. Compre o livro dele, que é um livro bem bacana. O Rodrigo Casseliano, a gente foi lá, tomamos um café da manhã, né, maravilhoso, né, picada café lá, batemos 2 horas de papo e subimos tudo sobre a vida do cineasta dele, uma história muito triste, né, mas muito bonita também, de superação. E a Mônica... Uma história muito triste, mas muito bonita. Léo Santos, o filme é maravilhoso, não meu filme? Agora eu tô respirando, hoje eu tô respirando. Deixa eu falar. Não bebia há semanas. Aqui, aí tem mais um pouquinho. Falta gente. A Mônica Cães falou sobre envolver, literalmente fez um programa de cinema numa sala de cinema. Isso, né? Cinema. Foi um sonho que eu tive. Eu tive um sonho. Lembra esse programa que eu tive um sonho? Sim, tu pode querer falar do sonho? Eu sonhei que a gente tava numa sala de cinema gravando com a Mônica. Pô, mas daí foi sonho. Tu jogou na loto. Específico, na loto depois. E aí eu sugeri pros guris, ah, legal. Falamos com a Mônica topou. E esse ano de 2022 a gente teve tivemos 4 convidados. O Thiago Lauer falou sobre Star Wars, ele inclusive foi paramentado com a roupa do Jedi, ele, né? Ele carteirinha, né? Fizemos lá no quintal da Ampola. A Marielle Peruzzi, um abraço pra Marielle, que também é outra vítima da enchente, mas que vai. Estamos todos juntos. E eu me recupero, ela falou sobre o Raia 4 de Raia Emiliano 4, Cunha. Emiliano Cunha, fez um base no programa dentro da Ampola Studio, que também está se recuperando. O Daniel Rodrigues, nosso presidente da CIRS, né, hoje em dia, falou sobre o Bagdá Café, um dos melhores filmes dos anos 80, 1980. E o último programa aqui, que saudade de convidado, né, que a gente passou 2 meses sem poder ter convidado, foi o Renato Osório, né, um irmão de vida. Um abraço pro Renato. Fez um programa que a gente falou... Eu conheço o Renato há 30 anos e foi um programa muito legal sobre a trilogia Corra, Cabelo e Vem Aí, né, que a gente fez na Poma nos 2 programas, né. E a gente tá louco pra ter convidados de novo, porque, como diria meu pai, né, depois da tempestade vem a bonança. E a bonança, nós vamos esperar. Não vou falar aqui quem é a próxima, não. Não, porque ela não decidiu ainda. Não, vamos ser abertos. Mas já sabem que é uma crítica de cinema. É, vamos falar, mas em breve, em julho... nós estamos em junho, né? Em julho vai ser ela. Ele literalmente fez a gente perder totalmente. Temos você aqui. É, estaremos aqui. Mas é isso aí, então. Um obrigado a todos os 22 e convidados que participaram. E uma coisa é certa, né? Todo mundo que participa do Cinema de Peso
todo convidado sai feliz, porque a gente trata muito bem e como a gente gostaria de ser tratado num programa, né? Eu acho que talvez esse seja um do segredo do cinema de peso. Essa descontração, essa... A gente fala sobre cinema com alegria de coração, né? E não é aquela coisa catedrática, com aquela pretensão. Coisa... E sem roteiro, é uma coisa assim... É um bate-papo, é um sala de redação, né? Porque quem gosta de esporte... Sala de ação até devia ter roteiro, né? Mas nós não temos roteiro. Né? Não, essa é a ideia. É bater um papo descontraído sobre cinema. É como se estivesse falando de futebol, mas falando de cinema. Um papo descontraído sobre cinema, né? Que é uma paixão de nós três. E geralmente tem um convidado que em breve já vai voltar. Porque saudades, que legal de fazer o nosso novo QG, que é a Cervejaria Pullman, né? Isso. E também faremos em outros locais também, porque o cinema de peso está aberto para fazer em qualquer local, né? E vão fazer muitos programas aí, né? E assim, eu já falei isso, repeti isso no quando eu tivesse um ano, e eu vou repetir agora, porque assim, esse programa, essa reunião que a gente faz, pra mim é uma terapia, né? Terapia foda! Porque quando o clima teve a ideia, tava passando um momento difícil. E aí, e aquela coisa, cada vez que a gente se reunia, a gente conversava, antes de começar o programa, a gente fala sobre o filme... A gente bate papo, a gente analisa, e a gente conta, basicamente a gente faz o resumo da semana, como é que foi, né? A gente foi acabando assim, semana eu fiz isso, fiz aquilo, fiz tal coisa, e a gente vai desopilando. Aí a gente abre um vinhozinho, abre um choppzinho. Dois vinhozinhos. Já foi quatro vinhozinhos. Essa é uma estatística. Eu comecei. O Chico saiu picando na calçada. Eu durante as enchentes, eu tava em casa, vou rever o programa tal. Cara, tem muito programa que eu gravei bêbado. É mesmo? Eu tô chorando, que novidade que você tá me contando. Se eu soubesse disso, eu teria demitido. É verdade. E o clima lembrou. Teve um programa que eu tava tão bêbado que eu saí da porta, fui pra lá embaixo da calçada. Vai ser depois, né? Mas durante tava sendo bêbado. Sabe que tu enganou bem, porque não vi de beber, né? A gente tava tomando uma cola, era uma groselha, né? Então... Não, mas somos irmãos aqui de vida, tudo. O Lauro é mais novo, né? O Lauro é nosso caçulinha, né? Eu tô ficando velho também, né? É. Já não consegui na fervura há muito tempo. Né? A verdade é que nós nunca pretendemos ser o programa de cinema. Não. Nós estamos aqui para nos divertir e para divertir vocês que assistem. Então... E a gente tem atingido esse objetivo, visto que o Chico participou com um grande apresentador da televisão, o Rogério Amaral, outro dia. O Rogério disse, eu quero participar do programa de cinema Sim. de peso. Sim, e já está convidado, o Rogério Amaral. Isso! Ele vai participar. Daqui a uns dias, um dos maiores repórteres de entretenimento dos últimos tempos do Rio Grande do Sul, Roger Lerina, com prazer vai participar do nosso programa. Já estou adiantando algumas celebridades que. E todo mundo. O próprio Alessandro, que era o quarto, nós queremos chamar o Alessandro Natália, nosso amigo. Se a Vanessa deixar, ele vai vir. A Vanessa, a gente faz um com a Vanessa e um com a Natália. Isso. Pode ser, né? A Vanessa. Daí a gente faz um com. Quando eles vierem aqui, eles vão contar essa história da Vanessa do. Não, daí a gente vai fazer um grande. Mas não é isso, né? Eu acho que a gente já está enchendo linguiça para o nosso espectador, já né, estamos, gente? Né? Então, é que a gente agora está melancólico, né? A gente tem que agradecer de novo a vocês que nos assistem, agradecer de novo ao pessoal da Pullman, ao pessoal da Cachaçaria Coral Brasil, Cachaça Coral Brasil e da Woodstock também, que não mede esforços em nos apoiar. Tivemos... Outras pessoas que passaram e nos deram um apoio, a Confeitaria Rony Francês, que passou um banquete para alguns convidados, sabe? Um abraço também para o Alexandre, agradeço esse apoio que teve durante um tempo. A Dona Eliette, que... Dona Eliette, cara! É, que fez os cachorrinhos para nós. Fazendo cachorrinhos, o Filipão fazendo drinks. E ela achou que ela ia sair ilesa há uma semana atrás, faz um ano que ela ficou de pernas por ar no ano, né? Faz uma semana, né? A Dona Eliette, assim, missão impossível, capotou de ônibus descendo a serra. De pernas pro ar, né? De pernas pro ar. A gente precisa pensar. Joga piada, ela né? mãe do ônibus, dá pra fazer um monte de coisa. Não vou deixar ela ilesa, né? Não vou deixar, porque as piadas a gente fez. Agradecer a todos os lugares. A mãe e meu pai que nos cedem essa sala todas as semanas, todos praticamente, o estúdio, a sala do Peter, a casa do Peter, a rua lá da casa do Peter, todo mundo que nos apoiou e continua apoiando, sabe? A gurizada que apoia muito o cinema de peso, cara. E vocês vão ter que brindar de copo vazio hoje, cara. Porque hoje eu tô bebendo aí... Vocês beberam tudo que podiam, né, cara? Eu acho que tem uma frase que a gente precisa falar agora no final, né, cara?
Então, eu mando o senhor falar. Pessoal, antes de mais nada, muito obrigado pelos 100 programas, pelos 2 anos, porque isso é cinema de peso. E é só o começo. E é só o começo.